As guerras sempre causam sofrimento, com milhões de mortes dentro do campo de batalha e sequelas irreversíveis para aqueles que a vivenciaram. Mas apesar disso, as guerras também movimentam o aquecido mercado da tecnologia, criando máquinas e serviços que acabam sendo indispensáveis para o mundo moderno. Nesse Tech Video, a gente separou algumas invenções feitas para serem usadas em ocasiões especiais e outras que foram inspiradas em produtos militares. Mas antes de conferir, inscreva-se aqui no canal e ative o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo. Hydro Hymonic. O treinamento de um soldado não é nada fácil. Muitas dessas provas de resistência são feitas em um ambiente aquático, pois precisam de um treinamento completo. O Hydro Hymonic é inspirado nesse tipo de equipamento. Essas redes foram projetadas para suportar condições aventureiras e desafiadoras. Seu design patenteado se configura e cria uma experiência única, que acomoda até duas pessoas. Além de ser muito versátil e poder ser usado em diversas ocasiões. Webcaster Gun. Um dos principais equipamentos de um militar, com certeza, é a sua arma de fogo. Mas trazer esse tipo de armamento para a população em geral não seria uma boa ideia. Por isso, a Webcaster Gun traz essa forma de entretenimento para o público de uma forma mais sadia. Feita principalmente para ser usada em festas de Halloween, esse projétil de arma dispara teias de aranha para decoração. Basta inserir um bastão de cola quente na pistola, conectá-la à tomada, prendê-la a um compressor de ar e esperar esquentar. Smart Palm. Já vimos que a tecnologia está andando de mãos dadas com criações bélicas. Mas, além disso, outra parceria iminente vem sendo a própria NASA. Como fruto desse tipo de parceria, foi criado a Smart Palm, um tipo de palmeira inteligente guiada por energia solar. Esse dispositivo só pode ser visto hoje nas praias de Dubai, nos Emirados Árabes, e serve para fornecer sombra para seus usuários, e ainda disponibiliza uma conexão Wi-Fi. Essa palmeira é totalmente autônoma. É possível acessar a internet na própria Smart Palm, receber informações da cidade e outras coisas. Tudo isso de forma bem sustentável. Handjet. Em guerras mundiais, conseguir decifrar estratégias dos inimigos poderia ser algo fundamental para uma vitória. Esse tipo de tecnologia foi implementada no Handjet. Essa é a mais completa impressora de caráter portátil. Ela codifica grandes informações e consegue, de maneira autônoma, transmitir essas informações a outras plataformas. Sua tela de cores sensíveis ao toque a deixa única na forma de escanear. Lifeguard.22. Já falamos sobre qual é o principal equipamento de um militar do exército, mas dessa vez você vai conhecer o Lifeguard, uma pequena arma de fogo de verdade. Uma pequena pistola não muito maior que um cartão de crédito, de tiro simples e prático. Essa é considerada a última arma que você deixará para trás. Possui um calibre 22 e é muito portátil. Com certeza, uma revolução. Bulletproof Origami. Ser um soldado exige esforço e coragem. É uma profissão de risco e a proteção desses guerreiros é fundamental para a segurança nacional. O Bullet Origami é um escudo ultra fino à prova de balas, feito para ocasiões de confronto, e é um escudo. Possuindo um formato de origami, o equipamento pode ser transportado com facilidade. A barreira balística é composta por 12 camadas de fibra Kevlar e pesa apenas 25 kg. A proteção foi testada e resistiu a vários tipos de armas de fogo, sendo considerada extremamente segura. Se você fosse um inventor, o que você criaria para melhorar a nossa segurança? Conta pra gente aqui, ó, nos comentários, tá bom? Ah, e se você curte mistérios e histórias sombrias, mas não sabe onde encontrá-los, já achou o lugar certo, canal Mundo Desconhecido. Lá você encontra o melhor desse tipo de conteúdo.